Olá, pessoas da minha internet, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim aqui fazer o unboxing e comentar um pouquinho sobre o material e os filmes, né, do box Sessão de Terror Anos 80, volume 3. Se você é novo aqui no canal ou se você perdeu aí os últimos vídeos que eu tenho postado, fique sabendo que já tem unboxing aqui do Sessão de Terror Anos 80, volume 1 e também do volume 2. Então eu vou deixar os links ou aqui nos cards ou aqui na descrição, para caso você tenha perdido o unboxing desses volumes anteriores, dá uma conferidinha aí e vê o que que você perdeu, né? Então, gente, vocês já viram aí na introdução do vídeo eu fazendo o unboxing, né, mostrando todos os detalhes. Eu vou falar um pouquinho mais sobre esses detalhes também agora em vídeo aqui com vocês, mas o foco principal do vídeo vai ser comentar sobre os filmes. Então, pessoal, se vocês gostarem do vídeo, não esqueçam de clicar aí no joinha. Deixa aqui nos comentários se você já tem esse box ou se já conhece os filmes e vamos para o vídeo. Bom, gente, primeiro eu quero começar falando aqui sobre uma pequena mudança que a Obras Primas fez. Eu não sei se vocês vão conseguir visualizar bem, mas a luva desse outro volume anterior, né, tanto do primeiro quanto do segundo, é um material assim mais fosco. E aqui onde está escrito Sessão de Terror Anos 80, ele é um material envernizado, então dá até um reflexo e tal. E eu achei isso bem bacana, bem bonito. Já aqui no volume 3, eles optaram por fazer o box inteiro, né, a luva inteira, com esse material brilhoso. Na minha opinião, ficou bem legal, ficou bem bonito, mas eu, Michele, opinião pessoal, tá? Eu achava mais legal desse estilo aqui, porque eu acho que ele destacava mais aqui o título do box, né? E eu achei também bem legal, assim, essa questão de ser mais fosco, porque eu acho que combina mais com esses detalhes aqui, que tem todo um detalhe aqui como se fosse um desgaste, né? Enfim, assim, gente, então, minha opinião pessoal, tá? Claro que está lindo, está maravilhoso ainda, mas eu gostava mais quando era desse tipo. E também acho que poderia ter continuado assim até para a coleção ficar padronizada, né? Não é um defeito que eu estou apontando, estou apenas dando a minha opinião, ok? De resto, é tudo igual, gente. Como vocês viram aqui, tem uma arte bem bonita aqui por dentro do Digipack, né? Temos aqui os cards que vocês já sabem que a Obras Primas sempre coloca cards dos filmes, né? Com uma gramatura aqui, um papel de uma gramatura muito boa também, mais grossa, bem resistente. E como vocês podem ver aqui, são os cards dos filmes que compõem o box, né? Que seria aqui The Fun House, que aqui no Brasil ficou conhecido como Pague para Entrar, Reze para Sair. Temos aqui o Warlock, que também recebeu o subtítulo de Warlock, o Demônio. Mas de demônio ele não tem nada, quer dizer, mais ou menos, mas eu vou comentar na hora que eu for falar sobre o filme. Aqui nós temos O Príncipe das Sombras, que era um filme assim que eu estava louca para assistir, por ser dirigido pelo John Carpenter, né? Tava com a expectativa lá em cima, gente, mas será que eu gostei desse filme? Vou comentar em breve. E por último, mas não menos importante, temos aqui este Waxwork, que aqui no Brasil ele ficou conhecido como A Passagem e é um filme bem divertido que eu já vou comentar sobre ele também. Como vocês sabem, a Obras Primas do cinema tá colocando a dublagem clássica nesses box, né? Principalmente esses de Sessão Anos 80, tanto o de terror quanto aquele lá, que são filmes mais light, digamos assim, né? Que inclusive tem vários vídeos aqui no canal mostrando também aquele outro Sessão Anos 80, tá? Quem quiser assistir, vou deixar os links aí, tá? Então, gente, aqui nesse box não é diferente. Nós temos a dublagem clássica em três dos filmes. Infelizmente, num deles não veio a dublagem, tá? E assim, a dublagem, como vocês sabem, por ser uma dublagem que a gente chama de dublagem clássica, né? Geralmente ela pode ter sido tirada de um VHS ou de alguma gravação de TV, então nem sempre a dublagem vai estar com uma qualidade de áudio assim top da balada, até pela questão de serem dublagens antigas, né? E apesar de as dublagens estarem todas ok, eu vou ter que fazer aqui uma pequena observação que é com relação ao filme Warlock, o Demônio, que ali da metade do filme em diante, a dublagem fica com um barulho estranho, como se fosse um barulho tipo assim. Parece uma abelha, sabe? Um negócio assim. Não é algo que atrapalha extremamente ver o filme,
filme, mas se você ficar prestando atenção naquele barulhinho, acaba incomodando um pouco. Acredito eu que esse problema seja da própria dublagem. Eu acredito que também se eles fossem fazer algum ajuste ali para tirar esse ruído, provavelmente eles poderiam até mesmo estragar o áudio, né? Então acho que para preservar o áudio, talvez fosse melhor deixar assim mesmo. Mas como eu falei, não é algo que atrapalhe. Inclusive, eu assisti este filme todo dublado, até porque a dublagem dele é muito boa. Inclusive, gente, falei recentemente sobre filmes dublados, versos legendados aqui no canal e vou deixar o link aqui para quem não assistiu também, tá? Fora isso, nós temos também aqui a questão de extras, né? Que a Obras Primas do Cinema sempre coloca extras nos boxes deles. E a gente tem aqui alguns extras sobre o Príncipe das Sombras e também alguns extras sobre o filme Warlock, o Demônio, tá? Então, pessoal, agora eu vou falar sobre estes filmes. Então vamos começar aqui com o filme O Príncipe das Sombras, que é de 1987. Vou pegar o cardzinho dele aqui pra ilustrar aí pra vocês, tá? Enquanto eu estiver falando sobre o filme, vou deixar rolando algumas imagens aqui na tela, que são imagens que eu capturei diretamente do DVD. Então aí vocês já conseguem ver como é que tá a qualidade dos filmes, tá? Então, gente, esse filme eu nunca tinha assistido. Pra falar a verdade, o único filme que eu já tinha assistido aqui desse box era o Pague para Entrar, Reze para Sair. E, assim, já fazia algum tempo que eu queria assistir esse filme por ele ser do John Carpenter e etc, né? Vou dizer pra vocês que eu tive, assim, uma pequena decepção com esse filme. Eu esperava um pouquinho mais dele, tá? Não me empolgou muito, não. Apesar de que ali da metade pro final ele fica bom, de verdade, assim, fica com um pouco mais de ação. Porque, na verdade, o começo ali eu achei meio parado. Então, essa seria a minha crítica. Porém, quando começa a ter um pouco mais de ação, ele fica muito bom e ele também tem uns efeitos de maquiagem que aparece ali nos determinados personagens, né? Muito bons, tá? Efeitos de maquiagem top da balada. E eu vou comentar um pouquinho sobre a história. Na verdade, a história, gente, é uma história meio confusa que eu não tava entendendo muito bem, tá? O que que tava acontecendo ali. Mas, em resumo, tem um cientista, um oriental, que inclusive parece o Senhor Miyagi lá do Karate Kid. E esse cientista, ele é chamado, ele é convidado por um padre pra solucionar um caso ali que está tendo. Que na verdade não é bem um caso. Ele tem uma espécie de líquido verde que tá lá dentro da igreja. E aquele líquido ali, se ele entrar em contato com outras pessoas, o líquido meio que transforma essas pessoas em zumbis demoníacos, zumbis do mal, que eles vão meio que tentar libertar o demônio que está ali naquele líquido. Foi isso que eu entendi, tá, gente? Eu confesso que eu vou ter que ver esse filme de novo pra entender melhor a história. E aí, esse cientista, que parece o Senhor Miyagi, ele chama outros cientistas ali pra trabalhar junto com ele. E tem um detalhe muito importante, porque este padre que convoca esse pessoal todo, ele se chama Loomis. E assim, gente, Príncipe das Sombras, aqui é um filme do John Carpenter, como eu falei, né? E claramente isso deve ser uma referência ao Dr. Loomis, lá do Halloween, né? Que inclusive é um filme que eu assisti pela primeira vez faz pouco tempo. Inclusive eu narrei toda a história lá no meu Instagram, no Instagram do canal. Então se você não me segue lá, já aproveite, já segue pra ficar por dentro dessas loucuras que eu faço. E eu também coloquei essa narração lá no meu TikTok. Pra quem não sabe, agora eu estou no TikTok também. É só procurar lá Café com Naftalina, tá? E aí, gente, esse líquido, de fato, ele vai entrando nas pessoas. É estranho falar entrando, né? Mas ele entra mesmo. Tipo, uma cientista tá lá, ela chega perto do líquido e o líquido, de repente, começa a voar na boca dela, assim, do nada. E ela já fica possuída pelo ritmo ragatanga, né? Outro detalhe importante é que alguns moradores de rua começam a cercar aquela igreja ali, porque eles estão meio que possuídos também por esse ser aí do mal, né? Essa entidade maligna. E aí tem um desses moradores de rua que é como se fosse o líder ali do bando, e ele é nada mais nada menos que o Alice Cooper, gente, e eu não reconheci ele. Sabe como é que eu descobri isso? Através dos extras, os extras do box, porque tem uma entrevista que entrevista com o Alice Cooper, e aí ele conta ali, né, e tal, como é que ele foi convidado pra participar do filme, enfim, bem bacana. E aí, gente, conforme o filme vai desenrolando, né, mais algumas pessoas ali vão ficando possuídas e outras tentam escapar ali de dentro da igreja, pedir ajuda, né, e evitar que o mal seja disseminado pelo mundo todo, né? Então, assim, é um negócio meio sobrenatural, né? Tem a ver com Satanás,
tráfico, essa coisa toda. Mas como eu falei, eu particularmente esperava mais do filme, tá? De 0 a 5 estrelas eu vou dar 4 estrelas só porque é do John Carpenter, tá? Mas basicamente é isso. Então, pessoal, agora vamos para o segundo filme, que é o filme A Passagem, de 1988. Este daqui é o cardzinho do filme, tá? E é um filme que eu achei super bacana. É uma pena que ele não tenha vindo com a dublagem clássica, apesar de eu nunca ter assistido esse filme na minha infância, nem na minha adolescência, né? Como eu já expliquei naquele outro vídeo lá onde eu falo de dublagens, eu gosto de assistir filmes antigos com a dublagem, principalmente se for a dublagem clássica, óbvio, né? Porque traz ainda mais aquele gostinho de nostalgia, mesmo que a gente não tenha visto o filme antes, né? E esse filme, ele é muito legal, porque ele é bem a cara, assim, de filmes que passavam no cinema em casa, sabe? Do SBT. E assim, tem alguns estudantes ali. Pelo que eu entendi, eles estudam no ensino médio, então eles devem ter ali os seus 16 anos, mais ou menos. Só que vocês sabem como é que é esses filmes, né? Que eles colocam os atores lá de quase 30 anos nas costas pra fazer o papel de um adolescente de 15, 16, né? Então é mais ou menos nesse naipe. E aí tem duas moças, duas dessas estudantes ali principais do filme, que estão passando na frente de uma casa e aparece um cara ali na frente convidando elas pra ir numa exposição que vai ter naquela casa à meia-noite, porque a casa, na verdade, é um museu de cera, não é uma casa. E ele disse que elas poderiam até convidar alguns amigos e tal, mas que não podia passar de 6 pessoas. E elas vão e convidam. Quando chega lá dentro desse tal museu de cera, quem recepciona elas é esse anãozinho aqui, ó, que eu não sei se vocês vão conseguir ver aí, mas é o mesmo ator que faz o Alf, o É Teimoso, tá? Então isso eu achei bem legal, porque eu nunca tinha visto ele assim de cara limpa fazendo outros papéis, né? E aí depois que esse pessoal tá lá dentro desse museu de cera, que eles começam a fazer o tour ali, é bem legal porque no museu, cada local daquele ali de exposição é como se fosse um cenário de filme de terror. E aí tem essa parte que separa os visitantes dos objetos ali de cera, né? E quando alguém ultrapassa aquilo ali, a pessoa passa por uma espécie de passagem e ela acaba indo pra dentro daquela história. E assim, tem história de lobisomem, tem história de vampiro, tem história de múmia. Então eu achei isso muito legal, porque as histórias são baseadas em histórias de monstros famosos, né? E aí o objetivo desse dono do Museu de Cera é fazer com que essas pessoas possam ser pegas por esses monstros pra depois, no final, quando completar ali a quantidade de pessoas que precisa, os monstros vão viver novamente, né? Vão voltar à vida. Então esses estudantes, eles vão tentar destruir esse pessoal aí, né? Tentar se livrar dessas forças do mal. E eu achei super legal esse filme. Em algumas coisas ele até me lembrou o Deu a Louca nos Monstros. Então eu achei bem legal. Tem uns efeitos de maquiagem super bacanas também. Então eu super curti esse filme e de 0 a 5 estrelas eu dou 5 estrelas pra ele, com certeza. Só faltou a dublagem clássica ali pra ficar mais top da balada ainda, mas é um filme muito legal e eu super recomendo. Agora nós vamos para o disco 2 do box, que é onde a gente já abre o disco com o filme Pague para Entrar, Reze para Sair, que é do ano de 1981. Esse filme, pra quem não sabe, ele é dirigido pelo Tobe Hooper, que ele é o diretor do Massacre da Serra Elétrica. E esse filme eu conheci no comecinho desse ano, se eu não me engano. Eu já tinha ouvido falar nele e tal, mas aí um amigo acabou me indicando e eu vi o DVD dele lá no Sebo Pacobello e eu acabei comprando. Então eu já tinha o DVD desse filme na minha coleção, tá? Porém, esse DVD aqui, ele é apenas legendado, tá? Ele tem o áudio em inglês com legendas em português. A vantagem de adquirir aqui o box da Obras Primas é que ele possui a dublagem clássica e, se eu não me engano, esse filme passava no SBT. Então, quem assistia lá naquela época dos anos 90, com a dublagem clássica vai vir ainda mais aquele gostinho de nostalgia, né? E a história desse filme é a seguinte. Tem um grupinho ali de estudantes que eles resolvem ir para uma espécie de circo. Na verdade, não é bem um circo. É um parque, mas que tem algumas atrações meio bizarras, tipo esse circo de horrores, que tem vaca mutante com duas cabeças, essas coisas assim. Então eles vão lá nesse parque se divertir, só que aí eles têm a brilhante ideia de passar a noite no parque. Eu fico pensando assim, quem é o idiota que tem uma ideia dessa? Só podia ser adolescente retardado de filme de terror, né? Toto pau. Então eles entram lá no trem fantasma, que é aquele carrinho que vai passar,
passando nos lugares e tal, né? Entram lá, ficam escondidos e esperam o parque fechar. Só que eles acabam assistindo um assassinato. Eles estão numa parte assim em cima, que dá pra ver o que tá rolando lá embaixo, numa espécie de quarto, e eles veem uma pessoa matando outra, que na verdade essa pessoa que matou outra não é bem uma pessoa, é uma aberração, digamos assim. Só que aí os idiotas começam a fazer barulho e eles são meio que descobertos. Então o pessoal ali desse parque começa a ir atrás desses estudantes, né? E eles ficam a madrugada toda ali tentando fugir dessa galera ali do parque, que inclusive tem muitas bizarrices ali, né? E eles presenciam várias coisas estranhas ali também. Então é um filme assim bem divertido. Eu acho que quem gosta de filmes nesse estilo vai amar, caso não tenha assistido ainda. Esse daqui eu também super recomendo. E para fechar o box, nós temos o filme Warlock, O Demônio, de 1989, que é este daqui. Esse cara aqui é o tal do Warlock, só que ele não é um demônio. Isso daí, então, já achei uma propaganda enganosa nesse título. Então, gente, o que que acontece? Esse filme, ele também é super bacana. Como eu falei anteriormente, ele vem aqui com a dublagem clássica, tá? E ele se inicia no ano de 1691. E esse Warlock, ele é uma espécie, assim, de feiticeiro, de bruxo, que ele quer fazer um pacto com o Satanás, com o demônio. Foi isso que eu entendi ali. Só que aí tem um outro cara, que é esse aqui, que aparece aqui no cardzinho também, que ele está tentando deter o Warlock. Só que aí, quando eles estão ali brigando e tal, eu não sei o que que acontece, que eles fazem uma viagem no tempo, que eles acabam indo pro ano de 1900 e lá vai pedrada, né? Que seria a época atual ali, né? Onde se passa o filme todo. E aí o Warlock, ele acaba caindo na casa de um pessoal ali, né? Que é uma moça e um rapaz que moram juntos. Eles não são casados, nem nada disso. Mas eles acabam pegando o Warlock pra cuidar, né? Porque eles acharam que tinha acontecido um acidente. Eles não sabiam que ele era um feiticeiro, e muito menos que ele tinha viajado no tempo, né? Enfim. Só que aí o Warlock, quando acorda, já acorda atacando terror. Ele vai e mata o dono da casa. E a menina não estava em casa, porque ela estava trabalhando. Só que aí, quando eles se encontram novamente, o Warlock e essa moça aí que morava naquela casa, o Warlock acaba jogando um feitiço nela. Um feitiço onde a cada dia que passa, ela iria envelhecer 20 anos. E aí ela tem que correr contra o tempo, literalmente, pra tentar desfazer essa magia, né? E ela vai contar com a ajuda desse moço aqui, né? Que também acabou viajando no tempo e que também quer deter o Warlock. E o Warlock, ele tem que juntar umas páginas de uma bíblia satânica, alguma coisa do tipo. Então, enquanto ele está tentando juntar essas páginas, tem a moça lá que está tentando reverter o feitiço que ele fez e o outro carinha ali tentando também capturar o Warlock para acabar de vez com essa palhaçada toda, né? Então, achei, assim, um filme bem divertido, tem bastante aventura, algumas coisas engraçadas, tem a parte da feitiçaria, né, que eu gostei bastante, e eu super recomendo. Então, como eu falei, eu só não entendi porque que eles estão chamando ele de Warlock, o demônio, porque, na minha opinião, ele não era bem demônio, acho que ele gostaria de ser. Foi isso que eu entendi. Mas enfim, o filme é muito bom. Eu acho que eu dou aí de 4 a 5 estrelas também, ok? Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pra quem não conhece ainda os produtos da Obras Primas do Cinema, eu vou deixar o link do site deles aqui na descrição. O site onde vocês vão conseguir comprar o box é o site da Colecione Clássicos, que é a loja oficial da Obras Primas. Então eu vou deixar o link do site deles aqui na descrição e vou deixar também as redes sociais pra quem quiser seguir eles, porque lá nas redes sociais, além de eles divulgarem quais são os próximos lançamentos, o que tá em pré-venda e etc, eles também estão sempre fazendo sorteios, então vale muito a pena seguir eles, beleza? Bom, eu vou ficando por aqui, tchau, tchau e até a próxima!